Saudações a todos, meu nome é Jezreel, sou médico, radiologista e patologista. E neste vídeo, para estudantes e profissionais da área de saúde, mostrarei um caso de persistência do canal arterial. Temos aqui essa radiografia de tórax em AP e você observa facilmente uma cardiomegalia, isto é, um aumento da área cardíaca, um aumento global da área cardíaca e um aumento das artérias pulmonares. Veja que os hilos, os hilos pulmonares estão bastante aumentados, aqui as, os ramos da artéria pulmonar direita bastante dilatados e aqui na saída da artéria do tronco da artéria pulmonar esse abaulamento que é o terceiro arco e a dilatação dos ramos da artéria pulmonar esquerda. Então, um exame típico aí de hipertensão pulmonar. Aqui a tomografia computadorizada desse caso. Veja que na fase da circulação pulmonar, né, a o contraste ainda não havia chegado direito nas artérias pulmonares, mas a gente vê o tronco da artéria pulmonar muito maior, com calibre muito maior do que da horta ascendente, o que é típico então da hipertensão pulmonar. E isso aqui não são falhas de enchimento, isso aqui é porque o contraste ainda está chegando agora na artéria pulmonar. Aqui é o mesmo exame foi feita uma segunda aquisição onde pegou a horta cheia de contraste aqui o tronco da artéria pulmonar a artéria pulmonar direita e esquerda e o coração aumentado de tamanho veja que os vasos estão bem dilatados e a hora que a gente vem aqui veja o arco da horta horta ascendente e descendente veja que ela se continua diretamente com a artéria pulmonar. Fica mais fácil de ver aqui na reconstrução sagital. Veja o arco da horta. Aqui a artéria pulmonar esquerda, né? Vamos ver aqui. Veja aqui a continuação da horta com a artéria pulmonar pelo ducto arterial persistente. Veja aí. A reconstrução no plano coronal. Então temos a horta descendente. Aqui a artéria pulmonar esquerda. Aqui o arco da horta, artéria pulmonar esquerda. Olha lá a comunicação entre a artéria pulmonar e a horta. Aqui a horta ascendente. O arco da horta. Aqui a artéria pulmonar direita, aqui a direita, aqui o tronco e a esquerda. E no início da esquerda, olha só a comunicação com o arco da horta. Portanto, persistência do canal arterial, ok? Neste vídeo era isso, obrigado e até o próximo.